Olá pessoal, desculpando aí pela demora nos vídeos aí. Fui pro interior, passei um tempo lá, a internet não é muito boa, tá? Aí pessoal, hoje tá um videozinho aí, fazendo bebedouro, adaptando o bebedouro aí próximo à minha casa, para filmar, registrar aí alguns os animais que fica próximo da casa, né? Mais ou menos aí uns 300 metros, pessoal. Fiz uma adaptação, né, com esse frasco de 5 litros de água, né? Coloquei, eu fiz limpei esse local aí, coloquei água e joguei algum milhozinho. Olha pessoal, no primeiro dia, à noite, olha o que apareceu. Ó, uma linda raposa, pessoal. Linda raposa. Agora amanhecendo o dia, uma lambu, tô desconfiada, que já com o dia já mais claro, novamente a lambuzinha ela passa, aquela novamente, tô desconfiada. Quem conhece a lambu sabe que ela é uma ave arisca, né, pelo primeiro dia, né? Linda ave, pessoal. Olha aí, cancão. Esse qualquer servo ou bebedouro não falta. Cancão, olha. Se você observar bem, pessoal, eles não estão comendo milho. Olha aí, quem chegou, pessoal. A mimosa. Ah, mimosa. Olha aí o que ela tá fazendo. Acabou com a água. Chegou a outra companheira. Olha o que ela já fez já no bebedouro. Ela desmanchou o bebedouro todo já. Ela ficou sem água. Deixa ela. Ela me paga na hora de tirar leite dela. Aí já no outro dia, pessoal. Olha a raposa, pessoal. Chegou. Veja que ela tá gorda, pessoal. Também tá comendo as galinhas tudo lá de casa. Muito lindo animal. Aqui, pessoal. Agora, olha o cancão, pessoal. Eles estão carregando o milho todo. Até parece que estão tirando filhote, coisa parecida. Aqui apareceu uma juriti. Estou desconfiada. Ela fica observando. Pega um milhozinho. Você vê que o bebedouro já foi. Não tem mais água. O gado. Passei dias aí sem ir lá. Mesmo sendo próximo à casa, eu não. Eu achei que o gado não estava tendo acesso, mas o gado estava, né? Aqui novamente a raposa retornou caçando água, né? E ela novamente foi embora. Aqui, pessoal, ó, me surpreendeu foi o aí como é que é o nome dela? Preá, né? Olha aí, preazinho. Caçando os grãos de milho. Fazia tempo que eu não via um preá lá na região. Aí, tá gordinha também. Aí, grande, né, pessoal? Parece ser grande, praia. E é isso aí, pessoal. Você que chegou até aqui, muito obrigado, viu? Fiquei com Deus.